Thank you.
Bom dia, pessoal. Belezinha? Tranquilo? Tudo jóia? Puxei o papacapim hoje, Hayabusa, mas não tava 100% na ordem, não. Deu umas cantadas boas, foi até pra final, mas não passou nas contagens. Tá aqui, ó. Tá do lado aqui comendo um pepininho. Mas é isso aí, pessoal. É o que eu falo. Tem que mostrar quando dá certo e quando não dá também. É o dia a dia. Não pode desanimar. Melhorar a mexida, deixar entrar na hora de 100% pra poder ver se o que, que o bichinho rende aí, beleza? Estamos voltando aqui no evento, nossa associação lá, dia 29/9 aí, beleza? Tamo junto aí. Assista um pedacinho aí da brincadeira lá, como é que foi lá. Tinha roda de azulão, roda de canário da terra, roda de coleira e roda de pichar. Eu filmei um pedaço das rodas, filmei lá um pedaço da roda de trinca aí e de coleira aí. Dá uma olhada aí na sequência. Beleza? Tamo junto aí, assistam aí. Valeu, abraço, é nóis. Alimento de alta qualidade e nutrição balanceada para aves e roedores é com a Reino das Aves. Uma linha completa de produtos feitos com sementes e matérias-primas rigorosamente selecionadas. Fórmulas adequadas a cada espécie para uma melhor qualidade de vida dos animais. Adquira nossos produtos no distribuidor mais perto de você ou compre pelo site reinodasavesonline.com.br. Reino das Aves. Amamos o que fazemos e fazemos o melhor.